Olá pessoal, eu sou o Alexandre Fagundes e com o apoio da Garagem de Instrumentos Musicais e da Gibson Brasil, eu apresento o quadro Classic Stock, que é a série de vídeos onde eu demonstro as guitarras da Gibson. E a celebridade de hoje é a Gibson Les Paul Tribute. A Les Paul Tribute captura as características históricas das lendárias Les Paul, combinando o timbre e o visual que fizeram desse modelo um clássico. A Gibson Les Paul Tribute possui o corpo tradicional em mogno da Les Paul, com o top de maple na cor gold. Braço em mogno no perfil Slim Taper, escala em Rosewood com marcadores trapezoidais de acrílico e 22 trastes médios, tratados criogenicamente, que garantem maior durabilidade. As tarraxas Keystone com os botões no formato de tulipa, ponto e túnel Matic com stop bar em alumínio. Os captadores são os 490R no braço e 490T na ponte. Vale a pena observar que esses captadores vêm em vários modelos da Gibson, inclusive na linha Custom. Como você pode ver, ela segue todo o padrão de qualidade Gibson. A guitarra vem com ferramentas, manual do proprietário com detalhes sobre a garantia, a tradicional flanelinha que não prejudica o acabamento da sua guitarra, a foto do momento da inspeção e um belíssimo soft case. Agora vamos conhecer os sons da Gibson Les Paul Tribute.
Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Convido você para vir aqui na Garagem de Instrumentos Musicais fazer um test drive nessa guitarra. Então, um abraço e até o próximo vídeo.